Houve um tempo em que a cidade de São Luís passava por inúmeras transformações. Em 1775, o então governador do Maranhão, Joaquim de Melo e Póvoas, decidiu fazer ou determinou a construção de um canal que ligava o antigo Largo do Quartel, Praça Deodoro, até a Ponta do Romeu, aqui nas proximidades da antiga Praia do Genipapeiro, bem perto de onde nós estamos. Foi o que possibilitou a construção de um espaço para a convivência entre as pessoas, justamente a Praça Gonçalves Dias. Conhecida como o Reduto dos Amores, até hoje este espaço público marca época aqui na cidade de São Luís. E é justamente sobre este local que nós vamos falar a partir de agora. Nos primeiros anos da Praça Gonçalves Dias, a Praça Gonçalves Dias, na verdade, nem tinha este nome, pois havia uma ligação muito forte entre o antigo Largo dos Remédios e a Igreja Católica. A Igreja Católica utilizava-se muito destes espaços para marcar a programação em homenagem à Nossa Senhora dos Remédios. Com a morte do poeta maranhense Gonçalves Dias no naufrágio, a cidade passou a querer homenagear este nome importante para a literatura maranhense e nacional. Com isso, no início do século XX, a praça é rebatizada e recebe o nome do poeta, que marcou época com grandes poemas, com publicações inesquecíveis, como Canção do Exílio e outras. E o que chama a atenção é o fato da estátua de Gonçalves Dias até hoje estar muito bem conservada. Local conhecido como Reduto dos Amores, muitos casais até hoje vêm aqui para aproveitar das belezas da Praça Gonçalves Dias. A praça, que é conhecida até hoje como Largo dos Amores, ainda recebe casais diariamente. Seu Raimundo e Dona Rosângela são casados há 34 anos e aproveitaram uma consulta aqui perto, no hospital, para tirarem uma foto aqui. Seu Raimundo, vocês não costumavam vir aqui quando eram mais novos e tudo mais, mas o que encantou vocês e o que motivou para o seu Raimundo para tirar uma fotinha aqui? Aqui é um ponto turístico, eu acho bonito, né? De vez em quando eu encosto aqui, entendeu? E já estava aqui perto? Já estava perto, estava esperando minha esposa e minha filha da consulta, eu já estava aguardando. Aí tirei umas fotos, mandei no zap da minha filha. E é uma paisagem bonita, né, aqui, né? E a filha, né, Dona Rosângela, tem um celular bom para tirar, tem experiência. Experiência. Já tirou a foto? Já tiramos a foto. Agora, mais jovens, vocês, a senhora em especial, costumavam vir aqui e tudo mais ou não? Não, sempre a gente vem, mas não é com muita frequência, mas a gente frequenta. Mas não é com muita frequência. Sempre a Praça Maria Aragão. Sempre assim, a paisagem, ela deixa a gente deslumbrando, né? Deslumbrado com a paisagem que nós temos na nossa cidade. E assim, chama a atenção. Muito bom. E chama a atenção o fato de vocês estarem há tanto tempo juntos, né? Hoje os casais, muitas das vezes, querem logo se separar, enfim, não aguentam ficar juntos. Qual é o segredo, assim, da relação de vocês? O segredo? Ai, pra mim, é um entender o defeito do outro. Porque a gente não muda de ninguém, mas a gente aprende a conviver com o defeito dele. Enquanto a Rosângela e o seu Raimundo têm mais de 30 anos de casados e até hoje relembro alguns dos momentos vividos aqui na Praça Gonçalves Dias, a Cassiana e o Luiz Carlos, não é isso? Eles estão há pouco mais de 6 meses juntos, não é isso? E aproveitaram uma vinda aqui no centro para relaxar um pouquinho na sombra aqui, né? Por que vocês vieram para cá, Cassiana? Para cá, para a praça? Para a praça. A gente eu vim mostrar para ele porque ele nunca veio aqui em São Luís. É, a gente não somos daqui, somos de Pastos Bons e eu já tinha morado aqui já, aí ele veio agora e a gente aproveitou para dar uma passada na praça, porque é bem gostoso estar aqui, né? Essa brisazinha vindo aí das águas, né? É isso, é maravilhoso. Aí eu aproveitei para mostrar para ele e a gente relaxar um pouquinho aqui. Agora o Luiz Carlos não conhecia a praça, é isso, Luiz? Sim, eu não conhecia a praça, é a primeira vez que eu venho aqui. E aí, o que você achou dela? Achei muito linda, muito bom aqui, muito as coisas bem organizadas, bem limpinhas, parabéns. E é conhecida como a Praça dos Amores, né? Muitos casais começam, consolidam suas histórias aqui. Que seja assim com vocês, viu? Graças a Deus. Estava aqui fazendo a nossa matéria especial da Praça Gonçalves Dias e vocês estavam tirando fotos, aproveitando um pouco da beleza aqui da praça e tudo mais. Vocês vão utilizar essas fotos para quê? Para o meu Instagram de fotografia e para a gente guardar de lembrança do curso. Vocês costumam frequentar aqui a praça? Como é? Geralmente sim, eu acho um bom lugar para tirar foto. Às vezes eu trago as pessoas para cá para fotografar e para conversar também. Olhar o pessoal aqui e tudo mais.
Agora, Vitória, assim, muita gente fala que a praça não está sendo muitas das vezes bem frequentada e tudo mais. Vocês costumam vir mais cedo, costumam evitar de vir à noite? Qual é o horário que vocês costumam vir? Eu gosto de vir à tarde, porque está mais calmo. Eu gosto de ver como está calmo para me aproveitar bastante. E dia de semana, né? Dia de semana também. Agora, assim, o que vocês acham assim, de mais belo estando aqui na praça? Assim? O que vocês costumam apreciar quando vocês estão aqui na praça Gonçalves Dias? Ah, o local em si é muito bom de ficar, é bonito, é bem ventilado, é muito bom. E tem essa vista aqui maravilhosa que a gente está vendo a nossa beira-mar, não é isso? Vocês puderam acompanhar um pedacinho da história da Praça Gonçalves Dias. Aqui, inclusive, passam muitas lendas, dizem que um fantasma passa por aqui. Mas se você quiser saber mais sobre estas curiosidades e um pouco mais sobre a história deste local, você pode acompanhar a nossa reportagem especial, que está nas páginas da edição deste fim de semana de O Estado, ou ainda em oestadoma.com. Até a próxima!